O presidente Jair Bolsonaro foi nomeado por um consórcio internacional de jornalistas como a personalidade do ano nos quesitos corrupção e crime organizado. O Chico Prado traz para a gente os detalhes dessa premiação. Chico Prado, vem para cá. Oi, Dani, boa tarde a você, boa tarde a todos que acompanham o 360. O presidente Jair Bolsonaro, portanto, foi nomeado personalidade do ano nos quesitos crime organizado e corrupção pelo Organized Crime and Corruption Reporting Project, um consórcio internacional de jornalistas investigativos. O órgão que nos últimos anos ofereceu a premiação a líderes como o venezuelano Nicolás Maduro, o filipino Rodrigo Duterte e o russo Vladimir Putin, disse que o presidente brasileiro, abre aspas, se cercou de figuras corruptas, usou propaganda para promover sua agenda populista, minou o sistema de justiça e travou uma guerra destrutiva contra a Amazônia, fecha aspas. Ainda de acordo com o OCCRP, abre aspas, Bolsonaro venceu por pouco outros dois líderes populistas, o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, e o turco Recep Erdogan, fecha aspas. Ainda segundo a entidade, Bolsonaro foi escolhido, abre aspas, por causa de sua hipocrisia. Ele assumiu o poder com a promessa de lutar contra a corrupção, mas não apenas se cercou de pessoas corruptas, como também acusou injustamente outros de corrupção, fecha aspas. Drew Sullivan, jornalista investigativo e um dos nove juízes responsáveis pela nomeação, disse que, abre aspas, a família de Bolsonaro e seu círculo íntimo parecem estar envolvidos em uma conspiração criminosa em andamento e têm sido regularmente acusados de roubar do povo, fecha aspas. A CNN procurou o Palácio do Planalto, mas, por enquanto, não houve resposta. Eu volto ao estúdio.